Welcome and enjoy yourself. Thank you.
Gabriel, volta, volta, Gabriel! Vai, Deus! Polícia, polícia, polícia! Vai! Vai, Paulo! Bye.
que tu faz? Vai, Paulo, pega esse bolo, Paulo! Paulo, os dois mesmo sem entrar. Vai, Volta!
Vai, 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 vai
Vai, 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 vai
teu, é teu. Ganhaste. Vai, tira! Vai, tira! Vai, tira!
Só estava tavas aqui. Foi um ressalto. Tavas aqui. Já estavas para dois? Não, estavam lá os três na frente. Não, eu queria. Ora, foi a mesma merda há pouco, não foi pica falta, foi igual. Oh, já não rias, não interessa, não interessa. Esquece isso, mano, esquece. Olha lá, chega lá aqui, não fala.
está um no segundo sempre. Bom, anda, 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 anda. Vai com ele, acompanha. Bola, bola, bola. Vai ser mais, vai ser mais. Vai, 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 segura. Vai. Agarro, agarro. Não faz falta, não faz falta. Segundo, segundo! Já vai ganhar para matar! Já vai ganhar! Zé, o rei! Zé, o rei! Está só! Está só! Tira! Tira! Olha, troca, troca! O mundo não brinca! Tira ou vai fora! Bora, bora, bora! Bora! Está aqui, era atrás! Não se vê a mãe! Caralho! Faz quebra, faz quebra! Não, sai, segundo, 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 passo! Vai, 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 vai
Aqui para entrar. Basta. Eu estou a ouvir. Estica mesmo.